Buenos amigos, estamos aqui mais uma vez na cidade de Cascavel, onde acontece o maior evento, a maior costela fogo de chão do mundo. Bom dia, meu amigo Dallas. Bom dia, bom dia. Mas estou contente. Não adianta vir aqui levar imagem e não trabalhar. Por favor, coloque o avental e vamos nos ajudar. Buenas amigos, estamos aqui na cidade de Cascavel, na maior costelada fogo de chão, para apresentar o nosso programa Rancho da Tia Menina. São quase 20 toneladas entre essas costelas, os costelões aqui e as costelas menores lá na churrasqueira.